Ó, pessoal, estou aqui com a escolinha Jesus Redentor e eu estou aqui com o professor Marco Professor Marco, da e Escola ele. Jesus Redentor. Galera, aula de educação física com essa turma aqui maravilhosa. Dando uma força ao nosso amigo aí no canal, tá? Deixa o like aí, se inscreve. Vamos dar uma força à galera aí da Arapiraca. É isso aí, Valeu. beleza. E aqui tá a galera. Valeu, valeu. Hoje eu tô aqui no Lago da Pirucaba, gente, tô acompanhando aqui esse treino aqui da escolinha aqui. E ficou muito massa aqui essa quadra aqui, ó. Grama sintética. Ficou show aqui, viu? Vocês veem aí a molecada aí, ó, treinando. Ficou show aqui, viu? Ó, grama sintética. E aí vocês veem aí a garotada aí treinando. Garotada boa de bola aí. É o canal Ednei Silva. Vai lá, gente, se inscreve. Deixa aquele likezinho pra vir fortalecer o canal. Quero agradecer pelos inscritos que já se inscreveram e a todos vocês que não se inscreveram ainda, vai lá e se inscreve. Deixa aquele joinha pra fortalecer o canal. Essa quadra aqui, gente, fica aqui no Lago da Pirucaba. Lá na frente vocês veem lá o lago, ó. Ficou filé aqui, viu, essa quadra. Show de bola. Vocês veem o escanteio, ó. Ficou top aqui. Graminha sintética. E aí vocês veem aí, ó, a galera aí boa de bola aí. É o canal Ednei Silva, gente. Vai lá e se inscreve. Deixa aquele likezinho pra vir fortalecer o canal. Vou deixar
padaria tá fechada. Não, vai embora.